Espaço Car Girando Mundo. Oferecimento. Lojas MM, a gigante do Brasil. Shopping Rent-A-Car, as menores tarifas estão aqui. E Honda Nippon Sul, o poder dos sonhos. No Espaço Car de hoje, vamos mostrar para vocês o lançamento no Brasil do novíssimo Stinger da Kia Motors. E esse foi uma homenagem ao grande campeão brasileiro das pistas de automobilismo no mundo todo, Emerson Fittipaldi. Vamos conhecê-lo. A chegada do Kia Stinger GT ao Brasil marca uma nova fase da Kia no mercado automobilístico. É um carro realmente espetacular, é um carro de alta performance, é um carro para quem gosta de carro. É um super esportivo, tem muita potência, muita velocidade, que combina comigo, velocista, sou nadador, então olha, parabéns! Nova série que nós chamamos de Launch Edition é uma série com 20 veículos chanceladas pelo bicampeão mundial de Fórmula 1, Emerson Fittipaldi. Eu testei na Califórnia no fim do ano passado e pessoal já venderam os 20, né? Praticamente venderam tudo hoje à noite. É um sucesso. Trata-se de um veículo esportivo, na verdade um fastback, uma categoria exclusiva, nova, que alia esportividade, luxo e conforto ao mesmo tempo. Coisas raras de se encontrar num carro esportivo. Quem comprou vai gostar muito. Aqui, com esse carro, já está num patamar diferente. É uma nova Kia, um novo Stinger, vocês vão gostar muito. Estou muito feliz, muito honrado. Ter essa série 20 carros, o Stinger Fittipaldi aqui. Obrigado. Espaço Car Girando Mundo. Oferecimento. Lojas MM, a gigante do Brasil. Shopping Rent-A-Car, as menores tarifas estão aqui. E Honda Nippon Sul, o poder dos sonhos. Sem dúvida, meus amigos, um belíssimo carro e uma justa homenagem aí ao campeão mundial Emerson Fittipaldi. Muito bem, agora vamos falar das viagens aí do Girando Mundo Expedições. Uma viagem especialíssima que a gente faz somente a cada 2 anos, que é lá para Ushuaia, no extremo sul da Argentina e do Chile. É uma das mais espetaculares viagens que a gente faz aí na América do Sul. Você vai conhecer lugares realmente incríveis que nós estaremos mostrando agora para vocês nesta chamada. Assistam! O Girando Mundo Expedições convida você e sua família para uma das mais espetaculares viagens de carro na América do Sul. Expedição Ushuaia 2019. Viaje com o seu carro em nosso comboio. Saída em 28 de dezembro com direito a Réveillon em Buenos Aires e passeios pelos mais importantes destinos turísticos do extremo sul da Argentina e Chile. Veja as imagens.
vamos viver juntos as emoções e aventuras da Expedição Ushuaia 2019. Entre em contato com a gente, 42 99972-0891. A vida é nossa maior aventura. Que tal, hein, meus amigos? Vamos lá para o extremo sul da América do Sul. Dali para frente, não tem mais estrada. A gente vai exatamente no último ponto territorial da América do Sul. Uma viagem realmente maravilhosa para um dos destinos mais lindos aqui da Terra, posso dizer assim, como você viu nas imagens que apresentamos. Então, entre em contato com a gente. O telefone é o 999-720891. E vamos juntos, a partir de 28 de dezembro, iniciar uma viagem realmente maravilhosa aí para Ushuaia, no extremo sul da América do Sul. Muito bem, nós vamos agora falar um pouquinho do nosso inverno, que é o inverno daqui da região dos Campos Gerais, convidando você a participar das campanhas do agasalho que estão acontecendo por aí. Assistam a chamada. Faça turismo nos Campos Gerais. Apoio. Camping e Recanto Cachoeira do Rio São Jorge. Restaurante Elite. Um show de gastronomia. E Churrascaria Lugano. Em Ponta Grossa, o churrasco mais gostoso. Faça turismo nos Campos Gerais. Apoio. Camping e Recanto Cachoeira do Rio São Jorge. Restaurante Elite. Um show de gastronomia. E Churrascaria Lugano. Em Ponta Grossa, o churrasco mais gostoso. Está feito o convite, meus amigos. Vamos todos participar aí das campanhas do agasalho que estão acontecendo na região dos Campos Gerais. Escolha aí a sua entidade assistencial e faça a sua doação. Nós vamos agora para um rápido intervalo e na volta vamos conversar um pouquinho com a professora Elizabeth Schmidt, que é a vice-prefeita de Ponta Grossa, e ela vai nos falar aí sobre as novidades aí do atual governo municipal. A gente volta já.